à ocupação, a pessoa está focada no passado. E esse foco no passado é um foco negativo. A pessoa diz assim: eu não podia ter errado, eu não devia ter feito tal coisa, eu deveria ter agido de uma forma diferente. Ela fica se lamentando frente ao passado. Todas as vezes que nós lamentamos o passado, o resultado é que a pessoa remoe o erro incessantemente, ela entra num processo de autocobrança, de autojulgamento, autocondenação e autopunição, e o resultado são sentimentos de culpa, de ansiedade, de angústia, de pessimismo. Podemos viver assim? Podemos. O apóstolo Paulo diz: tudo nos é lícito, mas nem tudo nos convém. Nós podemos viver dessa forma, pós-ocupados. Podemos também nos focar na chamada preocupação. Viver preocupados, pré-ocupados. Nos ocuparmos antes do tempo. É a pessoa que vive focada no futuro. Como é viver focada no futuro? A pessoa focada no futuro, ela está sempre repetindo esse sistema de crenças aqui. Eu tenho que manter tudo sob controle. E se der errado? E se acontecer um problema de novo? Normalmente, a pessoa preocupada, ela tem um foco no passado e um foco no futuro, de uma forma pessimista. Ela acredita de uma forma que a gente chama de causa e efeito simplista, que se algo aconteceu no passado, necessariamente vai acontecer no futuro. Ela não reflete que se aconteceu no passado e ela aprendeu com o erro, por que vai repetir? Mas como ela fica pós-ocupada e preocupada, o que vai acontecer? Ela fica sempre com o pé no passado e no futuro. Não vive o tempo presente. Toda pessoa ansiosa, ela não vive o momento presente. Uma pessoa ansiosa, ela está aqui nesse seminário, ela já está pensando no que vai fazer quando chegar em casa. Quando chega em casa, na hora de dormir, ela já está pensando no que vai fazer amanhã. E nunca vive o tempo presente, o aqui e agora, inteiramente. Quando ela tem esse movimento de ficar controlando o incontrolável, o resultado é ansiedade e medo do futuro. Não existe outra alternativa. Tentou controlar o incontrolável, ansiedade vem. Isso também vai produzir pessimismo, insegurança, angústia, medo, ansiedade. Então a pessoa vive num processo pessimista. Uma hora está remoendo os erros praticados, outra hora está preocupada em repetir tudo isso de novo no futuro. E ela fica pós-ocupada, preocupada. Então, aqui cria-se um círculo vicioso que nós vimos de uma forma diferente do esquema anterior. Pós-ocupação, preocupação. O equilíbrio é exatamente o processo de ocupação. Ocupação é o tempo presente, o aqui e agora. O que acontece aqui e agora? Isso nós temos domínio. O passado não temos domínio e o futuro nós não temos domínio. O passado que já passou. Então, se já passou, não há como retornar. E o futuro que é o vir a ser, só Deus que tem domínio do futuro e do passado, porque para Deus não existe passado nem futuro. Para Deus, o tempo é um eterno presente. Mas para todas as criaturas, existe o passado, o presente e o futuro. Quando nós nos ocupamos, o que vai acontecer? Ocupação é centrar no momento presente. O que posso fazer agora para resolver esse problema, por exemplo? Eu estou com um problema, uma dificuldade. O que eu posso fazer agora? Por quê? Se o problema é de amanhã e eu não puder fazer nada, eu só vou me equilibrar quando chegar amanhã e
aquele amanhã for agora. Se eu posso fazer alguma coisa, eu passo a realizar as ações aqui e agora. Outra pergunta: o que posso fazer para aprender com esse erro? Em relação ao passado, a única coisa positiva, como nós já dissemos, que nós podemos fazer com o passado é aprender com ele. Porque todo ser humano é convidado a desenvolver dois tipos de conquistas: as chamadas conquistas aprendizado e as conquistas êxito. Nós evoluímos dessa forma. Nós fomos criados simples e ignorantes. Está lá na questão 115 do Livro dos Espíritos. Nós fomos criados simples e ignorantes e nós temos um compromisso conosco mesmo de evoluir até a plenitude, até a felicidade. Que Deus nos dotou dessa condição. E nós vamos evoluir com os nossos acertos e com os nossos erros. Se nós só acertássemos, seríamos espíritos puros. O espírito puro só acerta. Mas o espírito que está em evolução ainda traz muita ignorância dentro de si. E essa ignorância vai ser superada a partir das conquistas aprendizado e das conquistas êxito. Conquista êxito é quando nós acertamos. E acerto é todo ato de amor diante da vida, a si mesmo, ao próximo e à própria vida. E erro é todo ato de desamor, seja por si mesmo, seja pelo nosso próximo, seja pela vida. Então, quando nós erramos, nós somos convidados, como aprendizes da vida, a sempre perguntar: o que eu posso fazer para aprender com esse erro? Se eu realizar uma ação de aprendizado, o que está acontecendo? Eu estou evoluindo apesar dos meus erros e estou crescendo com eles também. Em relação ao futuro, a única coisa que nós podemos realizar é um planejamento em relação ao futuro. Quando nós nos perguntamos qual é a melhor forma de atuar nessa atividade futura, o que posso fazer agora? Então a pessoa faz o planejamento e depois do planejamento ela concentra no aqui e agora. Então ela encontra descanso para a alma, que Jesus diz. Ela desenvolve gradualmente a serenidade, porque ela estará sempre centrada naquilo que ela pode e não naquilo que ela não pode. Nós não podemos voltar ao passado, nem podemos nos adiantar ao futuro. Nós podemos sempre viver o tempo presente. O resultado disso é uma atitude responsável, serena e flexível. Há uma utilização da energia para superar os obstáculos quando eles surgem. Ela aprende com o passado e planeja o futuro. E se aprende com o passado, com certeza o futuro será melhor. Ela não precisa se preocupar. Ela, se ocupando, vai aprendendo e sempre o futuro vai ser melhor do que o passado. E ela tem uma visão otimista, realista em relação à vida, que vai produzir serenidade e paz interior. Então, esse é o caminho para que a pessoa se liberte totalmente da ansiedade, dos transtornos de ansiedade. Os transtornos de ansiedade, a ansiedade generalizada, a pessoa por um trabalho de autoconhecimento, de autotransformação, ela pode se libertar totalmente, sem ajuda até de profissionais. O medo comum também, e às vezes até o medo patológico, já as fobias e o transtorno do pânico, o ideal é buscar ajuda profissional para se ajudar também. Então, para concluir a nossa exposição, vejamos que todo o processo de ansiedade exige de nós o processo de desenvolver a fé e a confiança, que é o caminho para nós nos libertarmos da ansiedade. Então, é fundamental realizar exercícios para senti-las em nós mesmos, a fé e a confiança. E o caminho é um só: Jesus. Então, quando Jesus diz: vinde a mim, repetindo mais uma vez: vinde a mim, todos os que estais cansados, oprimidos, sobrecarregados, e eu vos aliviarei.
Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei comigo que sou manso e humilde de coração. E encontrareis descanso para a vossa alma, porque suave é o meu jugo e meu fardo é leve. Realizando essas ações que Jesus nos oferece, nós vamos sempre encontrar o descanso para a nossa alma. Nós vamos encontrar o alívio, o descanso, o jugo será suave, o fardo será leve. E nós nos libertamos da ansiedade, da depressão, do pânico, do medo, das fobias, todas as doenças mentais, emocionais, que nós podemos desenvolver quando nós nos afastamos do princípio do amor que norteia o universo. E quando nós voltamos ao encontro do amor, nós podemos nos libertar de todas as doenças.